Bom dia, meus amigos. Hoje eu vou ensinar um truque de como conservar alface. Aqui em casa só é eu e a esposa, então um pé de alface, quando a gente vai no mercado, às vezes vem 2 pés, dá para mais de 15 dias, então estraga, né? Porque põe na tapuér, fecha a tapuér, põe na geladeira, uma semana já tá tudo podre. Então eu vou ensinar um truque para vocês. Muitos devem saber, outros não. Então para quem não sabe, vai ser de grande valia. Olha aí, agora eu vou lavar a alface, né? Para colocar na tapuér. Olha aí, alface lavada, acondicionada na tapuér. Aí escorre bem o excesso da água que fica no fundo, né? E faz o que? Aí vem com um pano de prato. Olha aí, umedece bem o pano de prato. Umedeceu o pano de prato, aí tira o excesso da água. Aí é só colocar na tapuér e tampar, olha assim, ó, tá vendo? Aí coloca aqui e coloca na geladeira embaixo. Pode deixar, dá 15, 20 dias a alface. Aí todo dia quando for usar a alface, pega o pano de prato novamente, porque ele vai estar bem gelado. Aí passa uma água nova, dá uma espremidinha para tirar o excesso e torna a cobrir. Faz esse teste. Quem gostou, compartilha aí o vídeo. E quem não gostou, dá um joinha. Ok? Obrigado. A largura da boca, meu povo. Olha lá. Aí coloca ali e pode deixar. Aí todo dia é só tirar, dá uma umedecidinha nova, tira o excesso e tampa novamente e coloca na geladeira. Faz esse teste. Fui!